Bom, eu estava no meu canal apreciando a minha intro, então eu vim pra baixo e eu vi um desafio da Metal Cover. Drake, desafio você a terminar Super Mario World em menos de 10 minutos. Já vi várias pessoas fazendo isso. Todo dia eu tava pra dar na vida. E o The Link Video já respondeu. Isso significa que eu aceitei, tá, cara? E vejam a prévia aí, Manolo. É, mas primeiro, antes de começar o desafio, vamos arrombar a casa do Yoshi, pegar os passarinhos dele e fazer um churrasco ali, ó. Aqui, fazer um churrasco aqui, ó. Deixa eu dançar a dança da chuva na frente da fogueira. O tetepo, tepopo, etotopopo. Dança da chuva, dança da chuva. Chove, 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 chove. Não funcionou. Bom, agora você deve estar pensando, é só mais um cara zerando o Mario em 10 minutos. Não, vou te mostrar uma coisa foda. Já pegaram uma vida assim nas tartarugas? Porra, vai tomar no... Ó, se eu falei que eu tô drogado, eu quis dizer que eu estava... drogado. Então, ó, eu consigo fazer isso 1000 vezes, cara. Eu posso repetir quantas vezes você quiser. Quando você achou... Filha da puta, eu errei de novo, porra. Ai, eu acho, caralho. Ah, não, vem cá, Yoshi, vem cá. Vem cá, vem cá. Olha o que eu faço com você, ó. Não, vou junto. Desafio dos inscritos.